Então vamos ver com o João Castro, da Agroclima, como é que fica os 3 próximos dias na previsão da Climatempo Agroclima no ar. Olá, João. A semana começa com esse padrão de tempo aqui. A gente vê que toda essa nebulosidade ela está posicionada ainda, né? Desde a semana passada, nessa parte mais central do Brasil. E por isso, hoje, a gente já sabe, né, que aqui no sul não deve ter chuva. E a mesma coisa aqui no Nordeste, porque está aqui posicionada a nebulosidade. Vamos ver como fica o acumulado para hoje, então. Segunda-feira, abrindo a semana, a gente vê que a chuva fica posicionada de fato nessa porção aqui mais ao norte, né? Um pouco de nebulosidade, de umidade aqui em Minas Gerais, na parte central. Região de Unaí, pode ter alguns núcleos de chuva, especialmente mais no final da tarde, mas não são volumes muito importantes, não deve ultrapassar 10 milímetros. A mesma coisa aqui no oeste da Bahia. Então, essa condição aqui de chuva muito fraca, aquele azulzinho, o pessoal de casa já sabe que é uma chuva que não pode contar muito. Chama atenção aqui o estado do Tocantins, ó, quase todo ele com um pintadinho aqui, indicando volumes acima de 10 milímetros, que é muito bom. E a mesma coisa a gente pode observar também aqui para o Maranhão, inclusive com alguns pontos já de chuva mais intensa, que pode ultrapassar os 20 milímetros. Então, esse é o cenário para hoje. Vamos acompanhar na terça-feira como é que fica. A gente já pode ver aqui na imagem de terça que aquela massa de chuva ela meio que dá uma descida. Então, você já consegue acompanhar aqui, João, que você tem já mais umidade aqui, inclusive no nortão do Mato Grosso. Então, aqui a região da 163, ó, na parte bem do nortão, você já pode ter aqui, ó, chuvas acima de 10 milímetros que vão ser muito bem-vindas. Esse mesmo padrão, então, você percebe aqui na divisa entre o estado de Goiás e o estado do Tocantins. No Tocantins, inclusive, nessa parte mais ao sul, você pode ter volumes mais intensos, ali entre 20 até 25 milímetros, tá? Chama atenção aqui de novo Minas Gerais, que segue com aquela condição de nebulosidade que a gente vai observar hoje. Amanhã segue o mesmo padrão. Volumes interessantes aqui, região de Unaí, pode ultrapassar os 20 milímetros. E também isso também pode acontecer aqui bem no sul da Bahia, na divisa aqui com Minas. O que que chama a atenção, João? Aqui, ó, centro-sul novamente tempo seco, a mesma coisa com o Nordeste, mas a gente já começa a observar aqui, ó, formação de instabilidade aqui na Argentina. Isso aqui é uma nova frente fria que vai estar se organizando. Vamos mudar para quarta-feira? A gente vê que isso aqui avança, ó. Então ela começou a subir, uma nova frente fria se forma e deve começar a levar umidade então aqui para o estado do Rio Grande do Sul e também para o sul do Paraguai, tá? Isso na quarta-feira, então uma mudança de padrão de tempo e ao mesmo tempo aqui enquanto no sul começa a chover, a gente vê que esse canal de umidade ele começa a perder força aqui na região centro-sul, né? A gente vê que Minas, Goiás, Tocantins já ficou naquele azul bem fraquinho, né? Ou seja, chuvinha muito fraca, 5 milímetros, nada muito importante. No Nordeste segue o tempo firme lá para o pessoal bem do Nordeste do Brasil, sem previsão de chuva. Pois é, boas notícias para os gaúchos. Agora o João Castro vai mostrar a previsão estendida, prognóstico, não é previsão, né? A gente chama de previsão, mas são prognósticos, né? Tendências para 6 meses para Passo Fundo. E as coisas começam a mudar. Daquele desastre que estava previsto para o sul, parece que começa a dar uma melhoradinha. Veja o que o João Castro tem a dizer. Passo Fundo. Vamos ver então agora, João, a nossa próxima agrocidade. Vamos falar aqui de Passo Fundo. O pessoal na região sul está bastante preocupado com a questão das chuvas. E a gente vamos observar então agora como vai ser como está esse cenário, né? Vamos olhar aqui naquele nosso horizonte de 6 meses. Lembrando o pessoal de casa, a barra em azul são os volumes previstos. A barrinha vermelha é a chuva normal, né? A normal climatológica da região. E a barrinha amarela é a chuva do ano anterior, para o pessoal fazer aquela lembrança rápida. Então vamos lá, o mês de novembro está sendo um mês bastante difícil, ainda assim o volume previsto para a região de Passo Fundo é de 142 milímetros, talvez a previsão fique além dos volumes que vão chover de fato, né? É possível que chova menos do que isso ainda, são 142 abaixo da média. Chama atenção aqui, João, essa sequência de meses agora, né? Da entrada do verão. Então você tem o mês de dezembro e o mês de janeiro, ambos com 80 milímetros previstos, o que são volumes bem abaixo, né? Praticamente a metade da média climatológica. Então, para dezembro você teria aqui volumes muito próximos de 160 e para janeiro também de 170. Então, você vai ter mais ou menos a metade da chuva prevista. Chama atenção aqui o mês de fevereiro também, ó, muito pouca chuva, apenas 29 milímetros previstos. O que a gente tem de interessante para comentar aqui com o pessoal de casa é que já começa a haver um indicativo entre os modelos meteorológicos que esses valores aqui vão mudar. Então, a notícia boa é que janeiro e fevereiro está começando a mostrar uma tendência de que não vai ser tão seco assim. A gente deve atualizar essas informações, João, na sequência, nas próximas semanas, para o pessoal da região sul ficar atento, tá?
Então essa é a boa notícia que eu trago para hoje. Para concluir aqui, a gente mostra março e abril, né? E você vê aqui que abril já está mostrando bastante chuva, ou seja, uma retomada da distribuição das chuvas para a região, indicando que a safra de inverno lá na região sul pode ser promissora, embora tenha esses problemas aqui da safra verão. Ok, João, então essas são as informações para hoje. Nos falamos em breve. Tchau, tchau. Oh, e o pessoal do Sul está doido para que você traga essas informações, viu, João? Estou te esperando, portanto. E agora a gente vai ver a progressão da semana em cima daquele programa Cosmos do Instituto Nacional de Meteorologia. Amanhã vai estar assim, né? Aquelas chuvas paradas ali, conforme o próprio João Castro mostrou. Então, dia 24 está assim, 25, chuvas lá em cima, mas aí entra, né? Aquela frente lá no Sul, ó, dia 26, ó. Começa a pegar o Paraguai, pega o oeste do Rio Grande do Sul, olha que maravilha. Dia 27 sobe, cobre praticamente todos. Não é uma chuvarada, mas né, ameniza. E depois, no dia 29, vem outra, ó. Ó, que chuva boa, gente. Vamos esperar que os modelos estavam errando, né? E que as chuvas venham, né? Pá, que beleza!